Salve, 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 galerinha de YouTube e do Facebook. Hoje eu vim aqui mostrar um pack muito irado, muito bacana. Tenho certeza que vocês vão gostar. Eu postei lá um vídeo e no áudio do jogo do Point Blank de uma musiquinha. Aí todo mundo querendo. Agora eu vim fazer esse vídeo aqui. Eu vou deixar uns links aí na descrição de dois programinhas que você tem que baixar, que não traz vírus, que esse daqui é Audacity e PB, esse que é Xanga. Então, galera, aí você primeiramente você vai vir aqui abrir o Audacity, sei lá. Você abre ele. Meu PC tá um pouco com lag. Dá ali um OK aqui. Deixa eu abrir isso aqui. Aí vem aqui em ficheiro. Aí vem em abrir. Aí coloca a música que você quiser aqui. Cadê minha música? Eu vou botar do DS Frog. Aqui, ó. Cadê? Rap da P90. Pronto. Aí vai tá pegando, importando aqui. Pronto. Agora você vai vir aqui em ficheiro de novo. Aí vai vir aqui em exportar aqui. Aí vai vir aqui, ó, nesse tipo, negocinho aqui, vem marcar aqui, ó, ficheiro OGG Vorbis. Pronto. Aí você salva aqui na área de trabalho, acho melhor, né? Salvar. Pronto. Aí como eu já tenho, não vou substituir. Pronto. Pronto, galera. Agora vocês vão vir aqui nesse outro programa. Aqui, ó. Aí você vai... Eita. Aí você vai vir aqui na pasta do PB. Aqui em abrir local do arquivo. Aí vai procurar aqui, ó. Sonde. Deixa eu ver aqui. Sonde. Aqui é Sonde Background. Pronto. Aí vocês vão vir aqui no programa. Cadê o programa? Pronto. Aí vocês vão procurar ele. Cadê? Esse aqui, ó, é um IPEC. Esse aqui é outro que vai estar. Esse aqui. Pronto. Aí você pega essa daqui. Aí abre ela. Aperta em abrir. Clica aqui em abrir. Pronto. Aí depois aqui. Deixa eu, peraí, vou colocar aqui. Caralho. Pack, cadê? Som de... Ah, tá dando um erro essa miséria. Mas você que vai pegar é porque eu fiz um negócio aqui errado. Aí aqui, galera, vocês... Aqui também, vocês clicam aqui. Aí vai escolher a música que vocês quiserem. Uma musiquinha aí. Quando... Qualquer uma. Funk, brega, rock. Aí pronto, vocês vão apertar aqui em salvar. Aconselho vocês em salvar na área de trabalho. Pronto. Aí vai aparecer um desses daqui, ó. Deixa eu pegar esse daqui. Vocês vão pegar esse daqui que vai salvar aí. Vocês vão vir aqui de novo aqui aqui na pasta do PB, no pack. Aí vai vir aqui em renomear e copiar esse nome aqui, ó. Sound Background, sei lá que nome é isso. Aí vai vir aqui em renomear de novo aqui e colar o mesmo nome que tá lá. Pronto, aí vocês cola. Aí vai estar colado, vai estar com outro nome. Vocês vão pegar essa pastinha aqui, ó. Vão vir copiar. Aí vai vir na pasta pack de novo. Aí vocês colam aí. Cola. Pronto. Aí vocês vão clicar aqui, ó. Copiar, mas manter os dois arquivos. Pronto. Agora eu vou mostrar a musiquinha do Point Blank que eu deixei. Quando você entrar no PB, a música vai instalar já. Já tô logadinho aqui, né? Pronto, eu vou colocar aqui.
Pera aí, deixa eu tentar o som aqui. Eu tirei, olha como vai ficar. Pera aí, deixa eu ver. Tempo suficiente pra eu te deixar mais puto. Coitado do Lucas Forte, não deu em nada, chorou. Desde o início até a última rodada. O jogo vai acabar. Sua alegria, mas antes eu vou saindo de mão dada com a titia. 1, 2, 3, 4, 5. Sai da frente que HS é o meu sentido. Gostaram, galera? Esse foi o grande pack. Muito irado, muito irado. Você escuta quando quiser. Não precisa ficar colocando. Ele repete só. Então é isso, galera. Eu vou mostrar uma página aqui do Facebook. Aqui, ó. Point Blank Jogo Limpo. Aqui vai trazer muitas novidades para vocês. Parece que vocês curtam ela. E compartilhe essa página para seus amigos. Mesma coisa aqui é meu canal, ó, Ibambino 420, canal oficial. Que tem vários vídeos de vários packs. De várias coisas também, galera. Então é isso, galera. Parece que vocês curtam esse vídeo. E que vocês dê o like aqui nesse vídeo, clique em gostei, se inscrevam no canal. Então é isso, galera, fique ligado no meu próximo vídeo. Valeu, falou, curta a musiquinha aí do DS. Se liga, bro, colei de P90, desaloja o pente, o personagem já insano.